timeout. Curry from the parking lot. His three is good. The Warriors win. What a shot by Curry. He makes it look so easy. Stephen Curry. Your house is mine. Como é que é, pessoal? Daqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K16, mais um episódio da nossa série de NBA com Freak Vibrations. Ah, é música. Quem é que está a falar? What? Uma música maluca, né, amigos? Yeah. Entretanto, Request Trade. A trade request in the progress, amigos, vamos ter que aguardar mais, vamos ter jogo e Freak vem, tem que se manter no ativo. Estamos a pensar em ir para os Spurs, amigos, ele já se propôs em trade. Agora, temos que estar em forma quando lá chegarmos. Agora, não sei se também, se vamos entrar no decorrer da season, se a season acaba, só depois é que nós entramos, não sei, amigos. São coisas que... mas em princípio a trade... acontecerá durante esta season, por isso o Silvio vai acabar, por exemplo, comecei a época nos Brooklyn Nets e vou acabar a época nos Spurs, provavelmente é isso. Está Indiana Pacers, amigos. Está a figura. E do lado dos Nets, Freak Vibration. Na sua primeira época como profissional a conseguir, de facto, marcar a diferença. Vamos ver o que é que vai acontecer. É um jogo muito difícil. Os Pacers, que na vida real já estão fora dos playoffs, mas chegaram aos playoffs e de facto uma equipa para contar, porque fizeram uma boa season. Break the game. Hashtag break the game. Vamos dar continuidade a este hashtag, amigos. Bora. Spamar esses comentários como não houvesse. Amanhã deixa aquele apoio. Os viciadões aí da NBA estão sempre a pedir NBA, NBA. Está mais um episódiozinho. And that really wasn't the case. Hashtag break the game. No, there was no hard way about it. I mean, they got ball in Jack. Vamos ver se Jack hoje está bem disposto e passa a bola Freak. Defense that really didn't offer much of a fight. All fueled up and ready to go. Let's check out who's on the floor, courtesy of Gatorade. So for Brooklyn now, Freak in a two-guard. Freak aqui a tentar o seu primeiro lançamento. Bola falhada. Bola em Paul George. Paul George. Now here is George. Following the miss by Freak. Ui, mais dois pontos para os Pacers. E com o Hale a aparecer muito bem debaixo do cesto. Acho que é, mas agora fiquei com... Paul George, exatamente, que é a figura dos Pacers. Estava-me a fugir há bocadinho de uma branca e não me estava a lembrar do nome. Mas, como vocês, aliás, devem ter reparado. Mas agora, quando apareceu George, deu-me logo a cena do Paul George. Mas estava-me a falhar o nome. Estava com dúvidas. Está George a passar muito bem. Um por um, por dois e bola para dentro do sexto. Nada que saber. George em forma. Aliás, estes playoffs retratam um pouco isso, amigos. George ficou indisponível para o último ou para os últimos dois jogos do playoff. Já não me lembro contra quem foi. Só tenho erro contra os Raptors, se não estou em erro. Acho que foi os Raptors que eliminaram os Pacers. Se eu estiver errado, apenas corrijam-me nos comentários se os agradeço. Mas acho que foi os Raptors que eliminaram os Pacers. E estava até uma eliminatória bastante competitiva. Depois, com a lesão de Paul George, a coisa ficou muito complicada para os Pacers. Vamos ver se Barney Anim consegue pôr estes dois pontos. O primeiro já lá está. Primeiro ponto para os Nets. Nets que também começaram muito bem esta season. Em lugares de playoff. Com Freak Vibrations, claro, a ser o grande protagonista, mas também Lopes. Fazer muito desse trabalho. Bola para Paul. Tem aqui dois, não sei se eles estão à espera. Pois, me pareceu.
Last outing for Indiana. They won that game against the Knicks in New York. Ele vai perder a bola. Por que é que ele não passa a bola, meu? Que é maluco. Bola em Ellis. Bem, Mariani. Bem jogado. Freak para assist e lá dentro. O Bailey Jack a aparecer. Uma boa assistência de triângulo do Freak. Bola em George. Ui, está sozinho. Bem, Sils, bem fechado, Sils. A defender melhor. Freak para o sexto e bola falhada. Mais uma. God damn it. Está gostoso de entrar o primeiro sexto, amigos. George, bola para Ellis. Bom bloco. Bola em Hill. Freak a fechar bem também. Eu não sei porque é que eles não me deram pontuação. Eita porra. Bem, o primeiro ponto vai ter que ser de livre direto. Lançamento. Ou não? Ah não, não, não me deram falta para lançamento. Ok, está-se bem, está-se bem, está-se bem. And just under 2.5 minutes elapsed here in the first. Freak com a bola. Aqui a ajuda de Lopes. Lopes. Passa de Freak, bola para Lopes outra vez e Lopes lá dentro. Assiste para Freak. Jogada das antigas, amigos. Lopes got his first basket of the night. The Pacers are going just two of them. Okay. A little bit of a slow start for them. Ellis outside. Bola em Ellis aqui, Bagnani e Freak a tentar bloquear, bola para Pass. E lá dentro. 6-6. Primeiro período, amigos, a começar meio que frio. Vocês já sabem que com o tempo, com o avançar do tempo, a temperatura vai subindo neste NBA fantástico. E bola lá dentro, bem trabalhado aqui por Johnson. Número 7 dos Brooklyn também a fazer jogos interessantes. Bola em Hill. Ellis ia falhar, bem, good shot defense. Bola em Jack. Nothing dropping for him, so I think in the best interest of his team, he may need to think about not shooting. Freak, right now. Lá dentro. Vai buscar. Agora sim, os primeiros dois pontos para Freak. Já tardavam. Depois de duas assistências. 10 para os Nets, 6 para os Pacers. Bola com Ellis. A tentar desencadear aqui uma jogada perigosa. Bola para George, bola atrás para Ellis, está sozinho e vai meter lá dentro. Exatamente. Um bom triplo, bem trabalhado, muito fácil a jogada. Freak a ser papado muito facilmente. Bola para Jack. Jack e... bem, Lopes no rebound e a bola vai entrar. Importante este ponto, importante, amigos. E primeiro time-out aqui para os Pacers. Jogo interessante, competitivo, vai ser assim, penso que até ao fim, amigos. Um jogo equilibrado. Paciência, pede o nosso número de controle. Tu pôs o top de bola em your hand, L2. Make the defense move and let's pass up a good shot. For a great shot. Okay. Procurar o melhor shot possível, os melhores lançamentos possíveis. E Freak vai para o banco. Ok. Vou entrar segundo período, 12 para os Nets não meteram mais nenhum ponto. 12-11. Freak! E lá dentro! Começar aqui bem o segundo período, amigos. Lembrando, segundo período já. 14 para os Nets. Os Pacers a jogar em casa. O Freak aqui a ser passado facilmente. Levinson nessa far Freak. E acaba por ser falta. Ah, se não é em casa. Ui, parece que falhou o primeiro. Ellis a falhar o primeiro, não vai falhar o segundo? Não. Amigos, recordando um pouco o que está a passar na vida real, se também gosta e vou acompanhando, já estamos nas meias finais dos playoffs com os Spurs e os Thunder a protagonizarem muito bom espetáculo, principalmente os Thunder a surpreenderem um pouco com os resultados. Vamos ver como é que isto vai acabar, quem é que vai chegar à final, provavelmente com os Golden State, que têm a coisa também bem encaminhada.
frente. Aliás, não é as meias finais, ainda não estamos nas meias finais nada, amigo. Como é que eu falei isto? Estamos ainda nos quartos de final, né, Silvio? Agora fiquei curioso. Aliás, se vai aqui, e antes que vocês já comecem a pesquisar, e, ou aqueles que já sabem de cor, me venham corrigir, se eles vai já aqui ver o WhatsApp aqui no telemóvel enquanto jogo. Como for aí ao correr da situação. Porque eu estou a ver um jogo entre... Oh! What the block do freak! Por exemplo, os Raptors hoje não. Hoje... Raptors Heat. Exatamente, Spurs e Thunder. Trailblazers e Warriors. Quem é que está a faltar? Eu acho que eu vou ler com os Wonks, que já está resolvido, né, amigos? Acho que é isso. Yeah. Estamos nos quartos de final, é isso. É os Cavaliers. É os Cavaliers, os Trailblazers, os Warriors, os Raptors, os Heat e os Wonks. São as 8 equipas finalistas. 8 equipas finalistas deste ano da NBA. Como eu estava a dizer, a coisa está bem encaminhada para os Golden State. Os Cavaliers acho que já finalizaram a coisa, mas melhor, eu ainda posso pesquisar de maneira que saber mesmo o que é que está a passar. Oh, what the points aqui dos Pacers a darem a volta ao jogo. Bora, se ele está aqui a ficar para trás, mas quero-vos dar aqui informação para aqueles que não acompanham isso. Claro, vocês facilmente. Jack muito bem, é quase fazer bola para 3 pontos. Deixa eu ver se o Seals consegue. NBA Playoffs. Tenho acompanhado os jogos, mas por acaso pensava que já tinham passado a fase. Não, os Cavaliers ainda não jogaram. Os Cavaliers ainda não foram eliminados. Os Spurs, temos os Golden State, exatamente, e os Raptors ou os Miami, provavelmente são estas as 4 semifinalistas, Cavaliers, Golden State, Spurs ou Thunders, né? E Raptors ou Miami, também ainda há essa indecisão. Bola em Ellis. Bem jogado aqui pelos Pacers, levarem para 22 a vantagem sobre os Nets, 19-22, jogo bastante equilibrado. Freak lá dentro! What the triple! Vai buscar. Ok, amigos, eles já têm aqui a posição, temos aqui um timeout, vamos aproveitar. Se os vai já dizer aqui, estamos nos quartos de final, West, Golden State, já 4-1, acho que já acabou, né? 4-1. Que é espaço, valhote, né? Tá maluco. Parece que os Golden State já arrumaram a situação com os Trailblazers. 4-1 acabou para eles. Os Cleveland Cavaliers resolveram também a situação fácil. 4-0 contra os Hawks, contra os Atlanta. Atlanta está resolvida, amigos. Temos Cavaliers e Golden State. Tanto um como o outro estão à espera dos adversários. Golden State ou vão jogar contra os Thunder ou contra os Spurs. Vamos ter uma meia-final épica, sempre. E depois, os Cavaliers vão ter como adversário nas meias-finais os Miami ou os Toronto Raptors, que neste momento, quando se está a gravar, Toronto leva a vantagem por 3-2 sobre Miami, e os Thunder têm vantagem também sobre os Spurs. Aliás, os Toronto estão um jogo de ir para a meia-final e os Oklahoma Thunder também. O jogo 2, que é dos Raptors... Não, o jogo 2 você já vai ver. Monta Ellis é o que o Silvio vai marcar. Hoje, o Silvio está a gravar, provavelmente vocês vão ver este vídeo. Ok. Tomara não há jogos. Agora só há no domingo. No sábado para domingo. Só estou em erro. Ou mesmo no domingo. Os Heat contra os Raptors, os Thunder contra os Spurs. Isto é, os Raptors contra os Heat, se hoje... Boa. Se hoje não, se ontem os Raptors ganharam
11-8, não, se ontem 11-8 quem eram os Raptors, porque está 3-2, os Raptors têm a oportunidade de acabar já com a situação. Bem, não interessa, amigos, vocês já devem estar a par disso, já devem estar fortes também. E vai lá dentro, vai buscar mais 2 pontos. Vamos aqui desligar aqui a situação do telemóvel, amigos. Pronto, já dei a informação, aqueles que não estão tão atentos ou que não sabem tal e tal, já ficam a saber como é que está a situation. Para aqueles que já sabiam tudo de trás para a frente, tiveram uma crise de nervos certamente a tentar jogar o seu. Bem, recuperação. Anda, maluco. Who's the ball? What the hell, Bargnani? Eu fui para o banco, a sério? Segundo período acabou. E promete, amigos, promete esta segunda parte, certamente. Freak com 9 pontos, 3 assistências e um bloco. E que bloco foi aquele, amigos? Do monstro. Vamos lá agora concentrar mais o fim da segunda parte. Está um pouco desconcentrado, vamos ver se agora. Aqui Jack a tentar uma coisa longa e a bola entra. 3 pontos para Jack, que bola! Que bola de Jack, bola dificílima. Por... Os Nets na frente do marcador por 2 pontos. Bola em Paul George, bola bem jogada para Hill e grande fundança. Nada que saber, George a desequilibrar. Freak! Slam dunk! Vai buscar! Oh, God! Bom passe, boa assistência. Bola em Hill. Estamos aqui a marcar, Freak a marcar Ellis. Jack vai puxar. E falhou. Oh, God. Devia ter feito melhor, mas devia ter feito melhor nesta. You know, I like to see guys do their work inside. Their rebounding has been excellent, and that's always important in a close game. Bem, Freak para Lopez, mais uma assist. Muito bem, Lopes, 37-35. Os Nets estão bem vivos. Bola em Hill. Mais uma tentativa de ataque. Monta Ellis. Aqui a passar por Freak. Aqui bola lá para dentro e vai entrar mesmo. Come on. Ellis é muito rápido e difícil de marcar. Jack passes to Freak inside. Freak bola para Lopes. Aí não há falta, senhor árbitro. Tá maluco? Miss, oh, damn shit. Player profile this season: 6.7, 5.4 e 2.3. Parece bons números aqui para Jack. Jack é aquele velhote que não curte passar a bola ao. That's really all you can expect from him at this point. Ellis a falhar mais um, brutão. Take a look at what Ellis has done so far. He has 8 points and he's been delivering. A marcar os segundos. 38 para os Pacers. Ui, Silvio. Então, sério, vais contra as pessoas, maluco? Looking to make the pass, trying to find the open man. And Indiana making a change here. Miles is checked in. Freak! Ah, ninguém para o bloco, ninguém para o Rissal. O rebound. Bola em Hill. Tem período há muito tempo. Ui, Bargnani bem jogado, vai recuperar a bola. Turnover para os Pacers. Ei, Bargnani, passa a bola, Bargnani. Não. De vez em quando não fazia mal. Olha, Hill, bola para ele, e sozinho vai meter lá dentro. Não? Bem. Well, you know, they're in the lead, but he's still been frustrated from an offensive standpoint. Freak lá dentro. Fast break score. Vai buscar. Mais 2 pontos para Freak. Boa assist. The Johnsons, não tem erro. And it's not just their passing, but also the body movement off the ball that's created a lot of those opportunities. Estas músicas próprias de cada campo são brutais. Amigo aqui, George! Muito bem defendido. Mais uma vez, muito bem. A segunda também. Johnson outside. Freak, bola para Johnson.
Bargnani sets the screen for Johnson. Mas perdeu a bola, vais? Bem, Johnson a pôr a bola lá dentro. A dizerem, eu estou aqui, também contem comigo. Muito bem, Johnson. Está Hill com a bola. Bola para George. The star of this team. George outside e bola lá para dentro. Pois, com espaço. Easy peasy. 41 para os Nets. 40 para os Pacers. Jogo equilibradíssimo, tal como se disse no início. Eita, pô. Freak ganha a falta. Extremo por todo o lado, amigos. Vamos tentar pôr a bola e não vai ser fácil. Freak! E a bola entra, primeiro. Nada fácil. E substituições. A ver se eles conseguem fazer 2-2. Há bocadinho. Um bocadinho mais. Aquilo passou da barra. Agora, meti um bocadinho menos. Foi curto. 42-42. Bola para os Nets. Temos bola para passar para a frente do marcador. Freak! Como é que a bola não entra, não? Turner's got three rebounds now in this one. Now here is Augustine. Oh God. Augustine com a bola. Os Pacers mudaram muito o roster. Augustine, grande assist. Bem metido. Key Turner. And Turner finishes inside. Great pass that time by DJ Augustine. To the middle. Hey, Levingston, come on, no. Now the Pacers moving it up. Oh, good shot defense. Ele mete a bola lá dentro. Se os provantes se puder acabar e aqui os Pacers a ganhar uma vantagenzinha. Já estamos no quarto período, amigos. Atenção, último período. 44 para os Nets, 49 para os Pacers. Then it's Brandon Bass and it's Hill in at the five roaming the paint. So that's the group out there for Indiana. Baseline try. Oh, damn shit. Agora sim, lixei tudo. Bem. Passa. Vai buscar. Mais 10 mil fãs, amigos. Slam Dunks, motherfuckings. 46-49. Estamos dentro do jogo. Bola em Miles. Já está concentrando a não fazer porcaria. Ui. Ah, sério, se eles não deixam o homem, meu. O homem vai dar rápido, amigos. Sozinho falhado, bola para o Ron Johnson. Freak! Ah, sério, Sils. Fuck, como é que eu falo isto? E está sozinho. Bola para 2 pontos, mas já entrou, né? Vamos, Sils. Four straight passes leading to scores. Great team play. Johnson kicks the free. Eia, meu, estão sempre a passar a bola para os outros, meu. Outside Hill. Este gajo vai dar rápido, meu. Não, por favor, meu. Vem! Isso, Levingston mete lá dentro. Bem jogado. 48-51. Nada de afastar, estamos a 3 pontos. Nada de deitar a toalha ao chão, amigos. 3 minutos e tal, é muito tempo no NBA. Na NBA. Cala-te. Good fold. Ele vai falhar, amigos. Este Ellis falha sempre 1-2. Ah, come on. Agora não vais acertar todos, meu. Vais? E agora acerta, meu. Come on. The Pacers making a change here. George has checked in. And a switch here for Brooklyn. Barnani's checked in. Vai buscar. Nem me viram. 50-53. Fast points, amigos. Oh, what the block. Já é o segundo. Brutal este jogo, amigos. Vai buscar. Isto dá moral à equipa, amigos. Isto dá moral. Bola para os Pacers. 3 minutos e 24. Bola em Hill. Vamos tentar concentrar, Sils, por favor.
Vai, Bagnani. Nets trail by three. Got it. Let's get the ball inside. Here is Livingston. Move the ball. Let's it go from 14. Ah, come on, Livingston. Não se pode dar bolas desde. What? Que bola de Paul. 55-50 para os Pacers ali. Livingston a vacilar. 2 minutos e 50. Não temos muito mais tempo para estas falhas. Rick e falhar também. A dar completamente o jogo aqui aos Pacers. Yeah. Está a bola lá dentro e vai mal. 50-57, amigos. Pacers a jogar em casa. Aqui a mostrarem que querem vencer, que estão fortes. Com Paul George à cabeça. E Harris também a fazer um grande jogo. Ele também a não ficar atrás. Não vai ser nada fácil, vamos ver o que é que Freak e companhia têm para oferecer nestes últimos 2 minutos que faltam. Freak! Bem! Bem! Não deu o triplo, amigo, mas estava lá. Lopes para o duplo, muito bem no rebound. Preparado para isso mesmo. Ah, não deixe. Bem, bem, amigo. Bora, bora, bora. Jack passes to Freak. On the wing, Johnson. Aí, que bola é esta, não é, Paulinho? Here's Freak. Freak! Vai, score! 54-57, amigos. Grande jogada, meu. Não era bem aquilo que eu queria fazer. We need to be more physical on the offense. Physical. More physical. Crash the glass, but be smart. We need to limit their easy baskets, so get back on D. Jogadas fáceis é o que ele quer, physical, temos que, principalmente, perdão, a defender, amigos, temos que estar ali em cima deles de uma maneira de não dar espaço, tentar fazer com que eles falhem, e aqui, principalmente, Freak não deixe que eles marquem ponto, né? Principalmente o Harris, vamos ficar de consciência tranquila. Bola é Hill, neste momento todos os segundos são preciosos e os Pacers sabem disso, o público puxa pelos... Hill kicks to Bass. Pelo seu clube, e aqui bola para dentro. Que Bass. Vamos ver o que é que dá. 54-59. Os Nets neste momento não podem dar só luxo de falhar. Freak, bola para Bagnani, vai para o triplo e lá dentro. Não foi triplo, Bagnani pisou, a sério, meu. Não foi triplo para não, amigo. Mais uma assist para Freak, já temos 6, amigos. Com mais 20 pontos. Pontuação, classificação A. A gente está por isto, não há mais. Finalizar o jogo da melhor maneira. Acima de tudo, que os Nets ganhem. Bola em George. Vai fazer gastar o tempo. George bem jogado, George tem aqui para o triplo e Bagnani não. Freak a recuperar. Freak a recuperar. Não sei como, vou lembrar as mãos, amigos. Freak para Jack. Ei, a Lopes a dar nas costas daquele, a sério, meu. Come on. Vamos defender bem. E ele está depois para o triplo. Não deixa, não deixa. Bola em George, bola em Hill. Mas aqui não quer tirar os olhos de cima do seu adversário. Freak no rebound. Bola para Johnson. Fast break. Oh, era para 3 pontos, Jack. Não me faz isto, melhor. 57-58. Bola para os Pacers. Bola para os Pacers. E amigos, vai ser até ao fim. 57. Vamos ver se Jack consegue fazer os 58. Os Pacers vão ficar com um ponto. E uma jogada, mas... os Nets vão ter a possibilidade de pôr triplo. Olha, a sério? Oh, come on, Freak a recuperar mais uma jogada. Bola para Jack, vai meter. E mete!
e passa para a frente os Nets com 22 segundos para jogar. É de loucos, amigos. 10-2 nos últimos 2 minutos de jogo. Que recuperação dos Nets. Eu disse, que jogo, amigos. Que jogo. Vocês estão aqui a presenciar e os Steelers também. Se vocês estão aí, estão a curtir tanto quanto eu, porque de facto está a ser um jogo muito agradável de seguir. Muito agradável. 22 segundos, bola para os Pacers, amigos. Os Pacers têm obrigatoriamente que marcar para passar para a frente. E os Nets não podem deixar que a bola entre, porque se deixarem que a bola entre, provavelmente vão perder o jogo, porque não vão ter muito mais tempo para emendar a situação. Vamos lá ver o que é que isto vai dar, amigos. Bola em Hill. Tils, não falhes agora, meu. Agora não, meu. Está só a ouvir rock, meu. Bola em George. E falha. E a falta sobre Banyani. 6 segundos. E Banyani tem que pôr as duas bolas lá dentro. Tem que pôr as duas bolas lá dentro. Porque 6 segundos, com o resultado como está, se meter só uma, os Pacers podem muito bem em 6 segundos conseguir fazer 2 pontos e pôr isto em prolongamento. Vamos ver o que é que isto vai dar. Tudo nas mãos de Banyani. Mais uma importante vitória dos Nets, amigos. Vamos ver o que é que o Banyani vai fazer. Ali os apoiantes dos Pacers a tentar estabilizar, mas muito seguro, a fazer o 61-59, 2 pontos de avanço neste momento. Diria que o terceiro ponto, claro, eles vão tentar triplo. Têm 6 segundos para o fazer e igualar a partida, mas é muito difícil, amigos. Vamos ver. Banyani mete a bola dentro. Pacers precisam de 3 pontos, amigos. Pacers vão jogar para o triplo. Passa daqui e mete. E mete. E mete. E ninguém vai lá, amigos. Como é que é possível? Que bola de Bass! A dar aqui mais emotividade ainda mais ao jogo. Oh my god. 62-62. Acabou, meu. Isto já acabou. 2 segundos, amigos. 2 segundos não. 2 milésimos. Fuck that. Ninguém merece, amigos. Como é que é possível deixarem tanto espaço para o Bass? Puxa, o Silas, olha, o Silas está com o chapéu por causa de que tem este penteado todo maluco, né? Tem que cortar o cabelo. Vamos lá voltar, amigos. O que é isso? Que jogo é esse? Vamos ter aqui um videozinho bem grande. Maior que o normal, para aqueles que são fãs, certamente estão contentes por isso. Vamos ver 3 minutos mais. Vamos ver quem sai vencedor ou se continuamos na luta nos playoffs, nos prolongamentos. Confundo sempre os hotéis com o playoff, não sei porquê. Bem, Freak no rebound. Sai daqui, meu. Jack! Bola lá dentro. Pô, bola a sair. Já estamos com um a mais. Pass to pass, pass to assist. Bola em Hill. Vem jogar George Sandbank. Bola, meu Deus. Quer dizer, eu preciso andar aqui a pôr a câmera e depois a câmera vai dar para baixo. Vocês não diziam nada. Brooklyn's gone 3-6 tonight when they've let it fly from downtown. Jack dishes to Lopez. Freak with it. Freak! No rebound e no sexto! Vai buscar! 66-64, vantagem! 2 minutos para jogar, amigos! Grande jogo aqui! Em Indiana! Vamos embora. NBA no seu melhor, amigos. É isto que a NBA nos pode proporcionar. É isto. Vocês não acompanham o NBA na vida real. Eles aconselham de vez em quando vocês verem um joguinho ou outro completo para vocês sentirem. Aí é muito bem aqui Johnson na antecipação. Brutal. Vai com mais um fast point. Jack inventar. Não, Jack bem no passe para Lopez. E meter a bola lá dentro.
mais 2 pontos para os Nets, amigos. 4 pontos de avanço, muito bom. Mais um time out para os Pacers. Tem apenas mais um. É continuarmos a jogar da maneira que estamos. Os Pacers aqui a desnortearem-se um pouco, a darem desvantagem. Mas também porque foi muito bem trabalhado pelos Nets. Vai conseguir. Porque aqui a marcar a monta Ellis. Que bola, meu Deus, amigos. Até quase que saltava da cadeira, mas não posso ir a todo lado, meu. Os malucos, ok. Freak, bola para Jack. Lopes. Freak. Turnover. Oh my god. My bad. Como é que é possível uma bola tão boa acabar naquilo, amigos? Guys, this is crunch time now. When you got a chance to capitalize on the turnover, you got to take it and make it. Bem, bola para 3 pontos, amigos. Grande Lopes aqui a aparecer no fim, vai meter a bola lá dentro. Lopes não sabe fazer outra coisa. 4, 5 pontos de avanço, amigos. 5 pontinhos de avanço neste momento. São preciosos. Bola em George. Paul George também aqui a fazer um grande jogo. Ah, Freak, mais rápido, mais rápido. Este Montanha Ellis não é nada, nada fácil de travar, amigos. Bem jogado. Bola. Freak, lá dentro. 5, mais 10 mil. Que jogo, amigos, de Freak. Provavelmente mais um MVP. Of the match. George aqui, jogada monumental. And he just big boyed it right there. The height advantage he's got down low. Really difficult for them to defend. Aqui para Jackie. As peças com 30 segundos de jogo. Não tem aí puta hipótese. Se não começarem a fazer faltas. Tentar fazer com que os Nets falhem bolas. Para conseguirem. No pouco tempo que tem, aproximar-se do marcador, mas Jack é muito forte nestas bolas. Lançamentos parados, 75-68 neste momento. Diria que o jogo está praticamente decidido. Vamos ver o que é que os Pacers conseguem ainda fazer. Bola em George, aqui à procura de espaço. De um lado para o outro, não dá, vai para o sexto e vai mesmo. E a bola entra. 75-70. E mais uma vez bola no Jack. Jack está assim um pouco transpirado, mas lá dentro não tem nada que saber. 76 e uma vitória muito difícil aqui no campo dos Pacers, amigos. Vai acabar aqui com uma vantagem. Temos 7 pontos de avanço. Bola para os Pacers, vamos ver se eles ainda conseguem reduzir. Mas grande, grande jogo, amigos. E se vocês gostaram deste jogo, digam-se hashtag eu vi e gostei. Hashtag eu vi e gostei, porque muitos de vocês não vão ver o vídeo todo, muitos de vocês não viram o vídeo todo, mas aqueles que viram do princípio ao fim, hashtag eu vi e gostei. Certamente vão ter esse feeling, porque de facto foi um bom jogo para quem gosta da NBA, mesmo para aqueles que não gostam, se acompanharem, acho que se aprende a gostar. Se eles vai para o banco, o jogo está decidido. 78-70, assim acaba, ainda com mais um ponto. 78-70, grande jogo aqui em Indiana, amigos. Grande, grande, grande jogo. Dos melhores jogos que Freak fez na sua season. Aqui com pontuação de A+, com a certification, não sobe de maneira nenhuma, está em C, em 700 e tal coins neste jogo, brutal. Amigos, não sei o que é que vocês querem mais. It's showtime, NBA no seu melhor. Vamos ver quanto tempo vai demorar a nossa ida para os Spurs, amigos. Estamos à espera da trade, da melhor proposta. Aí está, Player of the Game. 24 pontos, 7 assistências, 5 rebounds. Que jogo, The Freak Vibrations, amigos. Gostaram? Deixem aquele likezinho, já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Fui!